Fizemos downpipe, stage 2, pops and bangs no modo sport. O Zé já está na posição de ataque. Dá-lhe, Zé! Thank you.
pia. Diz que o alarme pipe fica logo a ficar. Nota-se bem. Fica logo com o modo descanto. Eu quase nunca andei aqui à pendura. É a primeira. Em relação ao escape, opa, a pessoal que diz aí escape completo, caralho. A maioria dos carros a gasolina, assim, que já, sim, já são, digamos que já são carros potentes, sim, não é? Com uma downpipe, para mim, a meu ver, é o suficiente. Portanto, também torna-se incomodativo, percebes? Torna-se um som muito alto. É, e sempre giro andas um bocadinho. Exatamente. Depois torna-se cansativo. Exatamente. Isto é que fazia as duas partes, não é? Ou seja, de meter aqui naquele modo com o fall, pronto. Yeah. Para brincar e para levar os meninos à escola. Exatamente, ele já vai aqui aquela dia. Transforma-se, não é? Nos modos. Pois, exato. Se for tudo completo, e com filha da puta, mas e com puta de um cagazal, é muito. É muito som que ele faz. Este carro é muito bonito, até para esses carros, são, já andei em várias e gosto muito de conduzir estes carros. Yeah. São levezinhos, rápidos, eficazes, não é? É. Agora estávamos a falar de 63. 63 torna-se pesado. Já é um matacão. É, é, e já ficas com medo, sabes? Se aceleras, se não aceleras, se vais conseguir travar, se não vais, sabes? Ficas sempre naquela dúvida de como é que vai ser a seguir à curva, estás a perceber? Claro, este aqui já não, este aqui um gajo foda-se. E está muito bem pregado. Está, é isso, carro. É? É isso, sente-se. Sente-se que o carro se agarra ao chão de cadeira. Dá-te uma sensação de segurança. É. Depois a gente estica-se, não é? É. Yeah. Estica-se. Yeah. Estão a morar do lado. Ele lá vai aqui, silencioso, tranquilo. É modo conforto, não é, pessoal? Nós carregamos aqui no botão do capeta. Yeah. Ele vira bicho. Vista downpipe, gostaste? Yeah. Estava com qualidade, né? Bonita. Pode haver quem faça melhor, ok? Mas Eu acho que aquilo da maneira que faz, é razoável e as pessoas têm. Não, sim, sim, está bem soldado. Tudo muito certinho, impecável. Estava, né?
Agora é que vamos ver, caralho. É, conduz devagarinho. Ah, agora tu. É para onde? Ah, para onde? Já 45 devagar, é isso, é para aqui para a direita. É isso. Já acabou a época tipo, do verão, mas no verão tens lá barcos para andar, dá para ir ver, tipo, eu quando fui lá a última vez fui ver a casa do Cristiano Ronaldo, do barco, que ele tem lá uma casa, ok? Sim, e deu para ver, só se vê desde o rio, uma bruta casa, meu, foda-se, aquilo é muito bonito. Eu lá costumo ficar no parque campismo que tem lá, tem bangalôs, todos em madeirinha, sabes? É assim um ambiente. Ficas mesmo ao lado da cascata, a cascata está aqui e tu ficas aqui com o bangalô, acordas de manhã com a água a passar, é muito giro. E é relativamente barato, sabes? Fica em conta. Agora marcou lá um hotel, não sei se foi 70 e tal de euros, duas noites. É baratíssimo. É. Com um pequeno almoço e não sei o quê. Certo, como é a pensão, o regime é a pensão. É para onde? Em frente? Agora viras para outra vez e entras na autoestrada, que é para testares isso bem. Estás isso a mais. Daí debaixo do túnel, dá-lhe e tira a pé. Estou a fazer pá pá pá. Fatores vão fazer ao acaso no final, sim, okay? Porque ele vai pedir mais ar, ele vai conseguir estar mais liberto de admissão, de escape vai querer expulsar gases, está mais liberto de gases, não é? Pá, e depois de injeção está reprogramado, não é? Tem que por si só fazer jus àquilo que é um stage 2, não é? E está a saber que ele está andando para cá, mas foda-se, está com uma agressividade. E tu vais notar isso agora ao longo do tempo, não é? Que vais conduzindo, já conhecias o carro, não é? Já tens há algum tempo. E agora, foda-se, vais dizer, caralho, nestas ruas que eu dava X agora dou Y, percebes? Isso é fixe. É como se tivesses trocado de carro. Pois. Encontras agora ali. Eu neste carro que o gajo não tenha mais rotação. Eu posso-te pôr mais rotação, só que não é, isto é um 2000 espremido, sabes? Sim. É um 2000 muito espremido. Dá para subir a rotação, mas quanto mais rotação, mais desgaste estás a fazer em todo lado, percebes? Claro. Eu, opa, as programações que faço
são fiáveis, percebes? Para garantir que o cliente fique sempre com a motorização, ou seja, que a mecânica salvaguardada. Já por aí é que a gente, para passar para um stage 2, faz logo uma downpipe, não faz um stage 2 sem downpipe por causa dos gases, para não andar ali preso, estás a perceber? Não passa. Assim, exatamente, assim ele consegue expulsar os gases para fora, podes levar mama à vontade, porque ele vai respirar bem. Isto é manual, o gajo depois corta, não é? Corta, tens de trocar. Fica ali tudo vermelho. É um gajo até se assusta. Decidiste fazer downpipe, o cara, pronto. Faz ou não fazes, não é? Agora é que notas mesmo a dobra. Jesus, agora não pode ser despercebido. Sim, porque o homem chegou cá de manhã. Ah, ok. Eu pensava que estava. O homem chegou cá de manhã e pronto, era para fazer uma reprogramação, um stage 1. Depois perguntou se a gente tinha tempo de fazer uma downpipe depois de ver o stage 1 feito, né? E nós, opa, toma lá uma downpipe. Então, como ele fez downpipe, eu dei um ajuste outra vez na eletrónica, já que tinha que mexer na eletrónica para fazer as lambdas, opa, dei um stage 2, né? E tá o que tá, agora para onde? Tá à vista para ali. Sabes que o português tem um grande problema. Quando tu começas a ver, o gajo está ao teu lado, tem a tendência de secar. Caralho! O gajo, quando deu a segunda, parecia que estava a falar mais de controle, não foi? Ele pegou de pega. Já temos este teste outra vez à frente. Também caralho. Estás uma acelerada a ela e isto zou. Mas sabes que isto é assim, pá. As pessoas, quando a gente começa a brilhar, e eu sei o que é isso também, pá, estão-te sempre a tentar secar. Sempre. Portanto, caga nisso. Eu cago, pá, não é? Nós não somos bons a tudo, às vezes falhamos. Certo, o erro toda a gente comete. Exatamente. Mas, as pessoas já estão a começar a ser um bocado, como é que eu tenho de explicar, assim, exagerado. Aqui já nesta? Na
semana na outra, já falam da minha mulher, falam da minha filha, causam, percebes? Já estão a passar um bocadinho dos limites, percebes? Só isso que eu acho que, para quê, Adri? Acho que isso, pá, já se torna obsessão, estão obcecados comigo, percebes? Caralho, bom, me foda. Agora já vai fazer, agora vai, vai. Torceu todo, cara! Jesus! É no outro, aí! Engana-me! Vai para ali pôr gajos de tabaco, meu! Bom, pessoal, espero que tenham gostado! São 20 minutos de vídeo, meu! Espero que tenham gostado! Está fixe, está, né? Ok! Vá, pessoal! Abemos papa, amor!